Olá, boa tarde. Eu sou José Luiz Filho e trago para você, a partir de agora, as notícias do governo federal aqui no Repórter NBR. Daqui a pouco, o presidente Michel Temer vai lançar um programa para renovar a frota de ônibus do transporte público. Vamos ao vivo ao Palácio do Planalto, onde está a repórter Paola Diorti, que traz as informações sobre esse assunto para a gente. Boa tarde, Paola. Boa tarde, José Luiz. Boa tarde a todos. Olha, José Luiz, a meta do Refrota 17 é colocar 10 mil novos ônibus nas ruas brasileiras já a partir do ano que vem. Como você disse, o presidente Michel Temer participa desse lançamento que acontece aqui no Palácio do Planalto e também participam o ministro das Cidades, Bruno Araújo, o ministro-chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha, e o presidente da Caixa Econômica Federal, Gilberto Ock. Esse evento começa, então, daqui a pouco aqui no Palácio do Planalto e a TV NBR vai transmiti-lo ao vivo. E, José Luiz, hoje pela manhã, o presidente Michel Temer fez uma ligação para o presidente eleito dos Estados Unidos, Donald Trump. Ele voltou a parabenizar Donald Trump pela vitória nas eleições norte-americanas e os dois concordaram que as relações entre Brasil e Estados Unidos estão muito boas, mas podem ficar ainda melhores. Donald Trump apresentou condolências pelo acidente com a Chapecoense e também parabenizou o presidente Michel Temer pelas reformas que o presidente tem promovido para a retomada do crescimento brasileiro. Os dois também concordaram que logo após a posse do presidente eleito Donald Trump, eles devem apresentar um programa para o crescimento dos dois países, Brasil e Estados Unidos. Volto com você no estúdio, José Luiz. Obrigado pelas informações, Paola. Bom trabalho por aí. E o presidente Michel Temer pediu celeridade nas investigações de corrupção no país. Em documento enviado à Procuradoria-Geral da República, o presidente disse que a demora dificulta a recuperação econômica. Ontem, em São Paulo, Temer e o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, receberam o prêmio Líderes do Brasil 2016. Eles destacaram também a importância das medidas para a retomada do crescimento. A cerimônia aconteceu no Palácio dos Bandeirantes, sede do governo estadual paulista. O prêmio Líderes do Brasil está na sexta edição e a ideia é reconhecer o talento, competência e comprometimento dos líderes do país, nos setores público e privado. No total, são 48 indicados pelo júri oficial do evento. O ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, recebeu o prêmio de destaque do setor público e afirmou que a população deseja um Estado mais eficiente e que ofereça condições de crescimento. Cada vez mais o Brasil rejeita o fracasso e, como tal, demanda dos seus governantes que estabeleçam e que criam condições para que o Brasil possa crescer. Demanda um Estado que preste bom serviço, eficiente, nas áreas fundamentais, a educação, a saúde, a segurança e outras áreas fundamentais, mas também e fundamentalmente um Estado que controle as suas contas, um Estado que seja capaz de se organizar. Um Estado que seja capaz de propiciar um ambiente econômico que possibilite a todos crescer e prosperar. O presidente Michel Temer recebeu o prêmio Líder do Brasil e destacou que é preciso coragem para tomar as medidas de que o país precisa, com destaque para a PEC, que limita o crescimento dos gastos públicos e também a reforma da Previdência. Nós propusemos aquilo que é fundamental para o país, que é uma reforma da Previdência Social. Nós não estamos pensando em nós estamos pensando naqueles que virão. Nós precisamos reformar a Previdência hoje para garantir a Previdência amanhã. O presidente ressaltou ainda que as investigações da Operação Lava Jato devem ser concluídas para não paralisarem o país. Se houver delitos, malfeitos, que venham todo à luz de uma única vez, porque o Brasil precisa resolver isso imediatamente. Não pode aquietar-se em face daquilo que é mal produzido, mas também não pode, como aqui foi dito, paralisar. Vamos falar de assistência social. O governo federal vai repassar R$ 2,4 bilhões aos beneficiários do Bolsa Família agora em dezembro. O pagamento começou nesta segunda-feira e segue até o dia 23. Ao todo, mais de 13 milhões e meio de famílias terão a renda complementada pelo programa neste mês. O valor médio do benefício em dezembro é de R$ 181.
O recurso repassado varia conforme o número de integrantes da família, a idade de cada um deles e a renda declarada ao Cadastro Único para programas sociais do governo. Voltado para famílias pobres e extremamente pobres, com renda per capita mensal de até R$ 170,00, o programa recebe, em contrapartida, compromissos nas áreas de saúde e educação. Os recursos ficam disponíveis para saque durante 90 dias. E o Senado concluiu hoje a votação da proposta de emenda à Constituição que limita os gastos públicos. Vamos conversar então com o repórter Paulo Lasálvia, que fala ao vivo com a gente. Está tendo um pequeno ajuste de câmera aqui. Paulo, ouve Zé Luiz? Ouço sim, Zé Luiz. Eu estou aqui no plenário do Senado e depois de quase 7 meses de tramitação aqui no Congresso Nacional, a proposta que estabelece um teto para aumento dos gastos públicos, tendo a inflação do ano anterior como referência, foi aprovada em segundo turno pelos senadores. O placar foi de 53 votos favoráveis e 16 contrários. Também foram rejeitados 2 destaques. Eles pediam que o salário mínimo ficasse fora do teto para aumento dos gastos públicos e que as áreas de saúde e educação também ficassem fora do teto. Como esses destaques foram derrubados em plenário pelos senadores, prevaleceu o texto que foi aprovado em 2 turnos na Câmara dos Deputados e também agora em 2 turnos aqui no Senado Federal. E esse texto segue para promulgação do Congresso Nacional em sessão marcada para esta quinta-feira, 15 de dezembro. Às 9 horas da manhã. A PEC estabelece que todos os gastos da União a partir do ano que vem terão como limite a variação da inflação do ano anterior. Para 2017, essa variação da inflação vai ser de 7,2%. Só ficam de fora no ano que vem do teto para aumento dos gastos públicos as áreas de saúde e educação, que vão continuar sendo reajustadas como ocorre hoje pela variação da receita líquida. Mas a partir de 2018, essas duas áreas também entram no teto, respeitando os pisos constitucionais, quer dizer, os índices mínimos de investimento em cada uma das áreas. Em educação, 18%, e em saúde, 15%. A partir de 2018, a correção do aumento dos gastos públicos vai ser pelo índice oficial de inflação, o IPCA, medido nos 12 meses anteriores até junho daquele ano. Lembrando que esta proposta vale para os 3 poderes, executivo, legislativo e judiciário. Caso um poder ou um órgão vinculado a qualquer um desses poderes descumpra o teto num ano, no ano seguinte, este poder vai sofrer restrições, como, por exemplo, não poder reajustar os salários dos servidores ou mesmo fazer novas contratações. A PEC que estabelece um teto para aumento dos gastos públicos vai valer por 20 anos. A partir do 10º ano, poderá ser modificada a partir de uma iniciativa do presidente da República. A PEC se insere nas medidas do ajuste fiscal do governo federal que vem sendo propostas no decorrer deste ano. E, como eu disse anteriormente, ela foi originalmente anunciada pelo presidente Michel Temer e pelo ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, em maio. Então agora, a partir de quinta-feira, com ela promulgada, a PEC já vale como lei. Eu volto com você no estúdio, Zé Luiz. Obrigado pelas informações, Paulo Lasálvia. Bom trabalho para você. E esta edição do Repórter NBR termina aqui. Nos vemos a qualquer momento, ou às 4 da tarde, na próxima edição. Você pode acompanhar também as novidades pelas nossas redes sociais. Thank you.